querendo chegar lá e fazer a diferença e mostrar que o nome da família continua firme e forte, será sempre honrado. Fazer uma luta melhor do que foi feita no último evento. Eu acredito muito no meu Muay Thai, é o que eu confio muito. Eu tenho uma trocação, um nível muito alto, são muitos anos de Muay Thai, muitas lutas de Muay Thai, graças a Deus muitas vitórias. Tenho treinado muito jiu-jitsu, wrestler. Tenho feito um jogo de MMA muito bacana e acredito muito no meu jogo. Vou tentar derrubar, vou fazer o jogo que tiver bom pra mim. E o que ele quiser, eu vou querer também. Não tem tempo ruim, não. Treina muito, irmão. Você já lutou com o Hakshaw e você sabe como é que é a raça de cada um deles. Então a luta promete ser dura, como foi a sua última com o Douglas. Assim comigo também será. Será uma diferença. Eu vou vencer.